Ah.
preço da tomate, R$1,39. Nesse aqui? É nesse. É no outro lado. A batatinha tá de quilo. Não tem seguro. Tem, do outro lado. Batatinha, R$3,99. Loucura, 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 gente, aqui no São Luís estão arrebentando tomate, gente, olha, R$1,39 por quilo, olha que coisa mais linda, R$1,39 do quilo, e nós temos abacaxi, vem correndo comigo, vem correndo, abacaxi, vixe Maria, olha o tamanho desse abacaxi, olha, o tamanho dele, R$1,99, você... Vem correndo aqui para São Luís, vem buscar o seu abacaxi, R$1,99, tomate R$1,39 e outras utilidades. Olha, macaxeira. Você gosta de macaxeira? Nós temos da grande, da pequena, da média, nós temos tudo que tem para comer. Vem para cá. R$0,99 o quilo. Então, não deixe de vir para cá, São Luís te espera. Fui, fui. Thank you.
E aqui, pessoal, é a padaria, ó. Tamo junto! Aqui, pessoal, é a parte do açougue, ó. Thank you.
aqui a galera degustando aqui o queijo. Olha, pra pegar um pedacinho de bolo. Já foi cortando o bolo? Ah, pessoal, aqui o bolo aqui do Mercado São Luís. Já começaram a cortar aqui, ó. Vira lá, viu, moço? Todo dia.
vou organizar uma feira aí. Você quer de amor? Não pode, senhor. Senão o pessoal... Mas se vendendo aqui um pedacinho, pode, menino? Tá bom, vai, tá melhor.